muito legal. Olha o que acabou de chegar pra mim. Uma caixa surpresa. Eu já tava abrindo ela e lembrei. Putz, vou gravar um vídeo pra ver o que tem dentro. Mas eu não cheguei a ver o que tem dentro ainda, eu juro. Quando fiz assim, ó, pum, eu falei. Tem que gravar. Aí eu não sei, mas certeza absoluta que é meu hand spinner que eu pedi. Vamos ver agora. Eu não sei ainda, porque quando fiz aqui, ó, eu falei. Mãe, tem que gravar. Mas vamos ver. Pelo que tá balançando daqui, é uma caixinha quadrada do hand spinner. Vamos ver aqui, ó. É mesmo. Que zica. Olha aqui. Hand spinner. Mano, é muito bonito. Caramba. Vou abrir ele agora, vamos ver. Aqui a caixa, ó. Tava até lacrada, ó. Arrombei ela aqui, ó, com o martelo e com a serra. Vamos aqui, ó, abrir. Olha aqui, ó, aqui em cima. E... Dan, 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 dan. Nossa, ele é esquisito. Nossa, ele é bem... Ele é muito grande. Ui. Ele é muito grande. Eu tô aqui com o outro aqui do lado, ó. Ele tá aqui, ó, de ontem. Ó, olha a diferença de tamanho. Galera. Eu recomendo muito vocês comprarem, que é muito legal. Gira, mano, eu tô com o meu relógio aqui, ó. Aqui, opa. Aqui, ó. Aqui eu fui com ele pra escola e vamos ver... Quanto tempo que ele gira? Deixa eu mudar aqui pra... Pro cronômetro. Mas é cronômetro que fala mesmo? Cronômetro. Como? Cronômetro. É cronômetro. Galera, vamos lá. É, eu vou apertar pra cronometrar e já vou girar ele. Então vai, ó. Um, dois, ó. Um, dois, três e... Apertei. Não, eita. Cliquei duas vezes. Pera aí. Vai. Um, dois, três e vai. Pronto, tá rodando. Aqui, ó, tá cronometrando, ó. Ah, não dá pra ver. Vamos ver. Já deu 14, 15, 16. Ainda tá indo, ó, girando, ó. Vocês viram que é mentira, ó. O relógio tá aqui, ó. Deixa aqui, ó. Ele ainda tá girando. Ih! 43, 44. Vai, pega o 50, vai. 50. 50. Pega um minuto, põe um minuto. Mentira, mentira. Um minuto. Ai, é que eu parei ele antes, mas deu 1 minuto e 5 girando. Mano, isso aqui gira muito. 1 minuto e 5. Mano, eu queria que desse pra vocês verem. Queria que desse pra vocês verem. Não dá pra ver, mano. Mas foi 1 minuto e 5. E 7 milímetros. Como que é, mãe? Mãe? Milímetro. E 7 milésimos. Caramba, 1 minuto. Deixa eu apagar aqui. Você é louco, tio. Segundos, menino. E o que eu falei? Milésimo. Eu sei. Galera, eu acho... Ah, eu quero mostrar um negócio pra vocês. Que ele tem esse...
rolamento aqui em cima, ó, que o outro não tem. E era isso que eu queria que vocês vissem pra ver pra que que serve. Mano, ele é muito bonito, que ele é dourado. Aqui, ao invés de ser rolemã, ó, é ferro. Galera, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Não sei se vai dar pra ver. Foi pra isso que eu quis, galera, porque ele pode girar tanto, opa, desculpa aqui, ó, ele pode girar tanto na mão, ó, você tá pegando, desculpa, tanto na mão, aqui, ó, opa, peraí, deixa eu arrumar meu tripé aqui pra mostrar, tanto na mão, ele pode girar em cima da mesa, ó. Oi, ó, galera, vou tentar fazer uma manobra aqui com ele. Eu queria fazer, ó, jogar uma mão pro outro. Ui, vamos. Seu pai tá ligando, tá. Não, vai. Galera, vamos colocar a almofada aqui. Vamos lá, tenta, vai. A almofada fica chata. Ah, mãe. Galera, desculpa. Vou tentar. Foi! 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 Caramba! Foi de novo! Foi de novo! Caramba! Uma manobra com sucesso aqui, moleque. Galera, o vídeo vai acabando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve, dá like, compartilha pra ajudar. Feedback do vídeo, eu tô aqui na sala gravando. Beleza, galera? O vídeo foi esse. Beleza, falou e tchau!